Bom, ainda continuamos aqui no local do acidente. Local do acidente na SEC Liga Sobral Agroaíras. A perícia já foi acionada. E para você que está acompanhando a gente, vinha, segundo informações, 5 pessoas contando com o motorista no carro que estava, portanto, com o taxista e um ponto. Um ponto que vinha de Groaíras com destino a Sobral. A polícia rodoviária continua no local do acidente, a viatura 2060. A equipe do SAMU que estava no local já encaminharam, portanto, as vítimas para o Hospital Santa Casa. A polícia agora passa ali a fita zebrada, aguardando, portanto, o perito chegar no local onde os trabalhos vão ser realizados e logo em seguida encaminhado para o Instituto Médico Legal da Princesinha do Norte. O acidente aconteceu já bem próximo ao Salgado dos Machados, a localidade de Salgado dos Machados, em uma curva muito fechada, né? Essa estrada, uma estrada já bastante conhecida quando se fala em acidente de trânsito. Felizmente aí um cidadão perde a sua vida nessa colisão desses dois veículos. Perícia já acionada, polícia no local, polícia rodoviária no local, realizando, portanto, os procedimentos cabíveis. Informação precisa em tempo real, você acompanha aqui. Conhece o taxista? Conhecia? Está ali o presidente, Adorei. Ok. Bom, presidente dos sindicatos dos taxistas, já acaba de chegar aqui no local do acidente. Vale salientar que o veículo envolvido foi um taxista e um carro Fiat Punto. Fiat Punto com placas de Groaíras. A vítima que acabou, portanto, morrendo no local foi identificada como Sorim. Apenas a identificação que recebemos é essa. A vítima, cidadão que entrou em óbito, foi identificado como Sorim. As outras pessoas que estavam no interior do taxista e do Punto foram, portanto, encaminhadas para o Hospital Santa Casa. Informação precisa em tempo real, você acompanha aqui. Mais detalhes daqui a pouco no site sobralense.com.br. No oferecimento da Construgesso, tudo em gesso é na Construgesso. No oferecimento da franquia Motopeças bem em frente a Soaço no centro. E no oferecimento da União Proteção Veicular, você e o seu veículo em primeiro lugar. O presidente do como se encontra o taxista? Não, cheguei agora e o BRL informou que ele foi muito mal. Foi para Santa Casa. Para Santa Casa na ambulância. Já foi identificado o taxista?